Me abrace, me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo, procurando novas drogas de aluguel. Neste vídeo coagido, é pela paz que eu não quero seguir admitindo. Fala, amigos e amigos, canivetes e músicas, bem-vindos ao nosso grande canal aqui no YouTube. Eu tô falando grande porque um amigo disse que quando a gente fala pequeno canal, o algoritmo do YouTube entende e aí o canal continua pequeno. Amigas e amigos, bem-vindos ao nosso grande canal. Hoje nós vamos continuar a série do Profissões, algumas cutelarias, e a Victorinox é a mais emblemática delas. Nomeiam, dão nomes às suas ferramentas, aos seus canivetes, com o nome de profissões. Fizemos alguns aí, chegou no limite aqui da minha micro coleção, e nós vamos falar hoje do executivo. O executivo, o canivete para o executivo, que não é necessariamente uma profissão, é uma atividade, é uma posição, é uma colocação profissional, executivo, tá certo? Tenho que pedir a vocês que se inscrevam no canal, principalmente para ver se o canal cresce, que a coisa tá feia. Bom, bem-vindos ao nosso grande canal, vamos conhecer o executivo de perto. Então, gente, o que é que vocês colocariam numa ferramenta que tivesse por nome executivo como ferramentas nesta ferramenta, neste canivete, no caso? Este é o meu executivo, eu gosto bastante desse canivete, acho que ele tem toda a pinta aí de um canivete ideal para portar, para você ter consigo na sua chave, no seu bolso, né? Absolutamente não espanta ninguém, não assusta ninguém, é um canivetinho realmente ideal para essa coisa, acho que o nome dele vem bem a calhar. Ele tem as pinças e o palito tradicional em alguns canivetes Victorinox, tem, claro, uma laminazinha, não deixa de ter, tem uma segunda laminazinha, essa menor, ela é um pouco menor do que a de 58 mm. Tem aqui atrás, deixa eu achar aqui, minha unha está pequena, uma tesourinha maior do que a do 58, menor do que a do 91, muito útil, imagina aí, executivo, né? E tem o lixa unhas com o limpador de meleca de unha aqui, com isso também é uma pequena chave Phillips, né? Claro que você não pode botar muito esforço aqui, né? Extremamente bem pensado. E a ferramenta estrela dele, que a gente chama de ferramenta estrela, que destaca, né, esse canivete, é o famoso cortador de laranja. Essa ferramenta ficou conhecida, como eu já falei em outros vídeos, porque num dos episódios do Profissão Perigo, o nosso MacGyver utiliza essa ferramenta lá em duas ocasiões ou três. É bem conhecida essa cena, abrindo lá uns potes de ácidos, apertando um parafuso com essa chave de fenda aqui da ponta, né? Inclusive essa minha foi mandada para Victorinox porque eu ceguei ela inteira, eu comi ela inteira molando aí logo no início da minha vida de caniveteiro. É isso, meus amigos. Executivo, tá aí, mais um da nossa série Profissões. Estamos contando aí com alguns amigos para continuar esta série. Agradeço a vocês, mais uma vez lembro a importância de vocês se inscreverem. Ajuda, não custa nada, não gera nenhum compromisso com a pessoa que se inscreve com a gente aqui do canal. Visite nosso Instagram, @fncouro, lá vendemos produtos 100% couro, criados por nós, carteiras, estojos, porta-canetas, chaveiros, bolsas e bainhas para alguns modelos de canivete. Não temos para o executivo por conta da baixa demanda justamente, né? A empresa já é pequenininha. Se for fazer coisas para um só, tanto que o meu está aqui, sem bainha, quando está comigo está no bolso.